Ceará e Vila Nova em Fortaleza. Reinaldo fez 1 a 0 Vila de cabeça. Se tem jogo do Vila Nova, tem gol do Túlio. E esse foi bonito. Matou no peito e gol. 2 a 0. O Ceará ainda teve esse gol do Ederson, depois de um defesaço do Max. Mas foi só. Ceará 1, Vila Nova em terceiro, 2.